Nós estamos aqui na Citgo Palm Beach, onde nós publicamos um bom mini do nosso programa com três gas stations novos e famosos. Claro, não somente gastam um ponto, mas também sparam um ponto desde a 1 de fevereiro na Citgo Palm Beach. Well, for the ano passado, nós começamos preparando, assim, certa preparação para o fundo, mas com os cercanos. Dus, e, ja, we hebben een grote feestje voor onze start. Dus, door de cliënten aan het informeren, maar ze hebben dus, ja, een kaartje van mij voor passen liberamente hier in Citgo Palm Beach. Bom, van mij hebben we lançado een programma hoop en forte. En para de delegation station, para onze cliënten, is een honor para ons voor de parte DJ, die programma die van mij. Nós está seca conosco por SPAR, também tem diferentes campanhas também durante o ano. Mas agora que mesmo também tem um ticket mil, também elaborar um ticket mais, sabe aqui? Também tem uma campanha em fevereiro aqui, para o launching. E, já, toda a campanha que tem pending para FUNMALS, nós também está parte de dia. Sim, agora que nós estamos na paradeira gas station, maneira bota mira, também nós que visa não um welcome, um bom mini na Fun Miles. Nós estamos contentes com a hora que não está e um dia e três gas stations não está no nosso programa. E agora nós sabemos que visa não um bom mini e nós estamos trazendo algo do chip não. Sim, eu quero invitar todos os clientes de Fun Miles ou ainda não está cliente de Fun Miles a visitar um dia e três gas stations não, off Citgo Palm Beach, off Paradeira Gas Station. Nós queremos invitar todos os clientes não e todos os clientes não de Fun Miles, não para. Feel free, passa se com nós, para redeem os points, para save os points, que é a maneira como você vai acabar, nós vamos ter uma campanha going on, for the work em fevereiro para riba, em combinação com o FUNMALS e outra parte da que está também, porque uma parte do FUNMALS, nós sabemos que custa um pouco de luz. Então, para curar a bike station e paradeira, e nós temos Palm Beach também, Citgo Palm Beach. Um grande dia para nós, want met de gas stations van Citgo Paradeira, Coracabai en Palm Beach hebben we er drie fantastische partners bij voor ons programma. Waar onze kaarthouders na het tanken FUNMALS kunnen sparen of het tanken ermee kunnen betalen. Absoluut, als mensen dus FUNMALS willen verdienen met het tanken, dan moeten ze dus naar Paradeira, Coracabai of Palm Beach gaan. Partners na nova decidir para dar algo back na memória também. Então, tem a luna de fevereiro e março, na tour 3, também dar 10 mil FUNMALS na final de luna de fevereiro e luna de março.